Salve galera do Integral TV, sou o treinador Vitor Capial e hoje vou estar mostrando para vocês as melhores dicas de quadríceps com as musas Wellness Pro. Karen Hanokia, fala galera, minha cunhada, e a musa Franciele Campinha, nossa rainha, dona da coroa. E hoje vamos para aquele treino de quadríceps com elas. Bora! Galera, estamos começando aqui no aquecimento. Eu sempre faço o aquecimento direto no aparelho que a gente vai começar treinando. Então, para vocês entenderem melhor, hoje a gente vai fazer 7 séries no rack. Das 7 séries, 3 vão ser aquecimento. Preciso preparar a musculatura para o treino que vai vir. E se eu quero preparar a musculatura do quadríceps, onde eu vou aquecer? Direto no rack, que é o primeiro exercício desse treino. Cunhada, né? Tem que arrastar. Tô fazendo. A abertura dos pés tá legal assim? Tá legal assim. Porque aí a gente tá trabalhando a fundo, né? Quando a gente deixa os eixos alinhados, aí a gente faz um movimento um pouco mais curto. Aí, desce lá. Boa. Galera, agora já fizemos 3 séries de aquecimento, vamos começar as 4 séries que serão contabilizadas no volume total do treino. Hoje eu vou mostrar para vocês uma técnica que eu gosto muito de utilizar, que é o cluster set. Hoje a Fran vai fazer 5 repetições com essa carga, ela vai descansar 10 segundos, mais 5 repetições, 10 segundos, 5 repetições, 10 segundos, 5 repetições. Ela vai fazer 20 repetições no total, só que ela vai ter um intervalo ali entre as 5 para ela conseguir dar uma respirada. Então vamos fazer 4 séries dessa. Bora lá. 3. 4. Mais 1. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Vai, Fran. Bora. 2. Bora. 3. 4, bora! 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bora! 1, 2, bora pra 3, segundo no banco, 4, mais 1, 8, 10, 9, 8, 7, vai focando! 4, 3, 2, 1, bora, 2, 3, 4, mais 1, 2. Um, 2, 3, 4, 5, 10, 9, 8, 7, 6, 1, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, lá embaixo, 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bora! 4, fechou! Boa! Entrou, foi! 1, 2, 3, 4, mais 1, aí deu 10. Ah, é bom, é bem bom, viu? 4, porque tem uma pausa que 5, dá pra dar um aliviado. E aí depois a gente volta.
Parece pouco peso, mas essa máquina é bem pesada. Se fosse uma máquina leve, 4, tranquilamente 3, eu conseguiria colocar umas 2, 3 de 24 de 20 de cada lado, mas essa máquina aumentar já vai ser difícil. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amor, pra última, a última. Vambora. Vai. 1, sou 2, vambora. 3, 4, mais uma. E foi. Matador. Eu nunca tinha feito essa variação. Pega muita. As últimas 5 repetições, você sente queimar. De cima até embaixo do cadência. Vai. 9, 8, 2, 1. Vai. Sou 1. Bora. Mais um, cá. E 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 4, 8. Nossa. Presente pra Fran. Top. É que você foi bonzinho. Eu sou bonzinho. Sei. 5, 4, 3, 2, 1. Bora. Vai. Tiro, você vai. Aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora, vai. Galera, segundo exercício, leg press 45. A minha ideia agora, que eu pedi pra Fran e pra Karen, que ela dissipe a força elástica. Ela não vai utilizar a força elástica de fazer o movimento todas as repetições sem parar. Ela vai descer, veio na fase negativa, parou, ela sai fazendo força. Veio na fase negativa, parou, ela sai fazendo força. A gente vai dissipar a força elástica só pra ela sofrer um pouquinho mais, né? Vai, bora. Vai.
mais. Galera, agora segundo exercício, 6 séries com progressão de carga. Tinha uma cara da Fran depois que eu falo 6 séries. Tá rindo, gostou? Não. 6 pra 5, então. Na hora que você falou, filma a cara, eu falei, vai ser sorriso. Mais uma progressão de carga. Vamos para a quinta série. Até a quarta série eu fiz 12 repetições. Agora nas duas últimas, como eu aumentei muito a carga, vamos ficar entre 8 repetições e 10 no máximo. 3, 4, 7, mais 3, mais 2, mais 1, 8. Fácil, Fran. Fran, o que a gente vai fazer pra descontar esse treino no vídeo? Vamos pagar uma janta, tem que agradecer. Só quero esse quadril subindo assim, ó. Aí. 3. Agora vamos fazer, conhecido por mim como walking lunges e pela maioria das pessoas como passada, vamos fazer 4 séries de passada de 24 passadas com sobrecarga. A Karen vai fazer segurando as anilhas e a Fran vai fazer com a barra nas costas.
mais um. Galera, último exercício, cadeira extensora, 5 séries, todas com drop set. Primeiro, vamos começar com a Fran, vamos ver se essa carga tá boa pra você. Fran, bora. Não, deixa eu diminuir. Deixa eu ver. Calma, calma. Bora, desce. Mais uma. Não vou andar amanhã. Meu Deus. Meu Deus. Mais um, tá. Tá bom. Um, dois, três, 6, 7, mais um, 8, bora, 5 aqui, 3, 4, vai, bora, último, pra você, 1, 2, 3, trava esse quadril, 4, 5, 6, 4, 3, bora cá, mais um, deu. Sete, mais três, bora. Mais dois. Só mais um, Fran. Isso. Seis, quatro. Vamos, Fran. Dois, três, quatro. Vamos, tô junto. Cinco. Mais dois. Mais um. Amor. Não é fácil não. Se tiver aparecendo aí, aí que vocês se enganam. Que negócio é. Vamos. Um, dois, sete, mais um. Ei. Meu Deus. Três, dois, um, bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, bora, três. Vamos, dois. Um. Extensor é tipo uma coisa que não tem como você roubar com o corpo. Se sua perna tá fadigada, já era. Não tem como ajudar com o braço. Não tem como fazer nada, tipo, não sobe. Eu vi que eu já tomava da aula pro Rafa, aí ele vem dar aula pra gente e pensa que a gente tem a força dele, entendeu? Essa que é a pegada. Lá em cima, sete. Bora! Oito. Mais dois, Fran, vamos! Mais um. Dois, bora, Fran. Três, vamos. Quatro, de uma vez. Dois, mais um. Vira e vai, bora. Um, vai, 10 reps. Dois, três, vamos, dois juntos. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vai!
boca. Galera, vocês acompanharam um treinão de quadríceps com as musas Wellness Pro. E aí, Carl, o que você achou do treino? Nossa, treino sensacional, bem efetivo. E tipo, tem muito exercício inventado, né? Era um brinco. Tipo, são aqueles menores exercícios, são aqueles melhores exercícios que já massacra logo o quadríceps. Fala aí, Fran. Exatamente, a gente fez 4 exercícios que foi suficiente pra sair assim, ó, destruídas. Claro que o Victor usou várias estratégias ali de treino, mas foi treinão, hein? Galera, curte o vídeo, compartilha com a galera e se inscreve no canal. Osso!